Primeira nave foi decolar, na cabeceira 11, ele não conseguiu decolar, ele teve uma pane no motor do lado esquerdo, ele saiu da pista, veio até aquele local e pegou fogo. Com 42 vidas. E aí foi a partir daí, já aconteceu 9. E a partir daí tudo aconteceu. Amarelo, amarelo! É claro que o bombeiro, a técnica, o bombeiro faz a simulação, ele mantém o corredor de salvamento, entra no avião, salva as vítimas e traz e depois ele apaga o incêndio, né? Apaga o fogo. Mas se bem que nós temos capacidade para chegar e fazer a extinção logo. A gente treina também isso aí, a manutenção, às vezes não é possível que a gente mantenha o fogo, mas mantenha o corredor de salvamento. Foi exatamente isso que aconteceu. Trouxeram as vítimas, agora as vítimas foram com uma triagem vermelha, amarela e branca, e também tem a preta, né? Que é aquele já considerado morto, né? Então é essa a situação. Todo o meio externo de acionamento já foi feito, os helicópteros inclusive, e aí eles já devem ter decolado, e daqui a pouco estão chegando aqui para fazer o resgate, principalmente dos prioritários, né? Dos vermelhos, né? Vamos lá! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Vai! Vai!